ficar para trás se tomarmos a fábrica e criarmos a nossa própria IA assassina. Cheguei na Prospero Robótica. Você deve conseguir baixar os diagramas dos painéis de diagnóstico nos campos de teste. Onde estão esses painéis? Os diagramas de cada modelo de drone devem estar disponíveis na área de testes. Filho da... Rico, confere aquele painel. Tô louca pra me aconchegar com os gatos e ver uma novela. É, preciso arranjar uma mesa alta. Diagramas do PR-17 adquiridos. Você pode ficar aqui? Adiós. Yeah.
matei um inimigo! Consegui os diagramas do drone de combate PR-83. Procure por ele. Olhos abertos, olhos abertos. Se afasta. Alguém me deu um alvo próximo. Fiquem alerta. Peguei os diagramas. Pronto, consegui todos. Ei, não consigo entender os diagramas. Estão criptografados. Tem uma chave de criptografia no sistema da fábrica. Sem ela, os diagramas são inúteis. Me conecta no sistema. Tô marcando um ponto de acesso no telhado do prédio de administração. Easy. Ligando o transmissor. Vou tentar achar a chave o mais rápido possível. Acesso não autorizado no transmissor principal. Cortem a conexão a qualquer custo. Mobilizem todos os drones disponíveis. Derrubem aquela torre. Mantenha o transmissor ativo, Rico. Thank you.
sempre. Prontinho, encontrei. Tô baixando. 10 segundos. E achei a chave de criptografia. Já posso decodificar os diagramas. Ótimo. Quando tomarmos a fábrica, vamos poder começar a produzir os nossos próprios drones. Bom trabalho, Rico. Até mais, sargento. Entendido. Inimigo em fuga. Estabelecer contato. Perdemos o alvo. Vamos aguardar por enquanto.